Pai, tu vai analisar um shape ali pra mim, pai. Igual daquele da Loira do Sul. Melhor? É. Eita, é o quê? Pera, amor, mal que aqui tem não, boy. Tem, pai. É uma coisa que você nunca viu na vida, pai. Você nunca... vai analisar o shape hoje. Partiu, tô pronto. Vamos ali? Bora? Macho? Partiu. Tá, encosta. Tem que sair daqui. Eita. Onde é que ela tá? Tá no banheiro. Bora, tá melhor do que... Hein, pai, tu analisou o shape da Loira do Sul e cresceu espinha, hein? Pô, eu disse a você que apareceu umas 4 espinhas, apareceu. Umas 4 não, umas 10, é, né? Até o fruto de muito esforço, né, bicho? A testosterona fica a flor da pele, né? Vou tomar uma malguinha logo, mas sei que vem pressão por aí. Vem pressão, pai? Já vê que vem pressão por aí. Tem que fazer uma análise, né? Vou pedir pra ela vir aqui. Fechou? Eu vou ficar de costas. Eita! Quando tu estiver pronto, pai... Tu pode virar. Eita, eu fui terra agora não, só mais tarde. Não me deixa. Deixa eu tomar logo água, peraí. Peraí, pô, não é com tua velada não. Tô gurói. Devagarzinho, o que é que você gosta? Você gosta que eu faça aqui com você? Deixa do pinguelão, tô com o quê? Porra, pinguelão, isso aqui, você gosta? Meu Jesus, essa mulher parece que é errada, viu? É errada? Eu tô achando que tu é meio devagar, cara. Cadê tu, hein? Que tu ainda não virou. Aí. Pode virar já, tô bom. Pode virar, pô. E aí? Olha. Eu gosto. Tu gosta? Adoro, essa não gosto de uma coroa assim, sabe? Você gosta da coroa? Fiz pequeno, como é que a gente faz. Tu tem que analisar o shape, não chover com a mulher, porra. Sim, tem que analisar o shape. Analisar o shape. Dá pra tirar a parte de cima, não? É, tem que tirar a parte de cima, pelo menos, é. Eita, ligeira, como uma catra. Tem uma marquinha ali, ó. Eu gosto de um bronze assim, ó. Tu gosta de bronze? Bem chutinho, né? E aí, o que é que tu diz? Rapaz, tá... Tá no lugar? Pelo menos no lugar, né, pra ele? É, no lugar tá, tá, né? Mas é pra estar no lugar. E aí? Siliconada, pai. Eita, Jesus. O que é que eu digo? Uma delícia. Delícia. O quê? Sonho de consumo aí. Sonho do consumo? Não, mano, tem que analisar o shape. E aí, sim. Dá uma foto aí pra eu ver aqui como é que tá. A bola tá. A bola tá, né? Tá legal? Mais ou menos flácida. Mais ou menos flácida, mas nada que uma academia não faça. É o quê, pai? Não, mas eu tô na academia. Vou malhar. Vou fazer o que você quer. Pegar pesado. O peitoral tá bem? Tá bem. Tá bem? Fazer perna, fazer bunda. Fazer tudo. Mas o que você acha da comissão de frente? A comissão de frente dela tá uma promoção idêntica. Viu? Promoção idêntica? É. Você acha ela gostosa, então? Uma delicinha, viu? Delicinha? Não parece não. Ai, meu Deus. O que é isso aqui? Tu acha que é gostosa? Tá ficando doida, porra? Epo! Tá ficando doida, mãe? Tá ficando doida? Tu acha que é gostosa? Calma! Você sabe quem é ela, pai? Epo, calma! Que vida é isso aí? Tem hora, viu, boy? Epo! Você sabe... Só! Você sabe quem é ela, pai? Você sabe quem é ela, pai? Tá ficando doida, né? Tá ficando doida que chamou minha mãe de gostosa, porra. É a mãe dele, pai. Vai fazer o que com esse ferro aí? É a mãe dele, pai. Oxe, pode ser mãe do cão. Você acha que isso é quem? Sabe pensar já essa buquete aí? Mas é a mãe do cara, pai. Pode ser mãe do cão. E aí, aquela velha. E o que? Aquela velha do terreno. Oxe, eu como é. Olha, só que eu segura aí. Cara. Calma. Oh, pai, tá fazendo o que aqui? Tá fazendo vídeo? É. Tá no vídeo do caralho, você dá a gente tá rolando o primeiro nós dois aqui sem atrapalhar. Tá fazendo vídeo, pai? É. Que vídeo? Oxi. Analisando o shape dela. Tá maluco, é, boy? Papai, tá analisando o shape da minha mãe. Parou. E daí? Mãezinha já tá vestida, parou, filho. Tá vestida já. Não, analisando o shape da minha mãe. Tá vestida do caralho. É, pô, tá vestida. Parou, pai. Corre, pai. Como é que mostra? Caralho, tá aqui, vamos ver se ela vai vir daí, mim. Você não é, pai, que sou uma bicha doida. Se eu fosse tirar com tua mãe, aí? E aí? Tu ia fazer o quê? Ia fazer. Ia dar bom? Ia ficar só observando. Ia dar bom? Ia dar bom? Ia ficar só observando. Fala que eu tô se ligando, senão eu ia te meter de pau aqui, tá ligado, né? É. Poxa, tá assustado, é? Tá assustado, é? Hein? E aí?
E aí, vai ficar tirando brilho, chamando minha menina gostosa? Uhum. Se eu chegar lá em Caicó com aquela vela... E aí, velho, vou ter que comer no teu terreno aqui, que tu vai construir tua casa. Pode meter e aí? O tabaco é dela, ela vai... Eu tô, eu vou comer ela na casa... Eu vou comer ela na casa dela, na casa dela que ela vai construir. Eu vou comer ela assim, ó, borra, velho. Vai meter de quatro aquele dentro de banguela dela. É, e aí? É isso aí mesmo. E aí? Se tá feliz ver... agora? Tu tá feliz? Tô, pai. E aí? Minha mãe recebeu pelo cabo de 2 milhões. E aí? Tu tá feliz agora, pai? Tu é feliz pra tu ficar tirando ouro? Você vem aí, tu tá feliz? Escova os dentes, pai. Tu tá feliz ou não tá? Hein? Escova os dentes. Tira a mão de mim. Tira a mão de mim. Escova os dentes. Tira a mão de mim. Não aponta o dedo na minha cara, não. Escova os dentes. Não aponta o dedo na minha cara, não. Escova os dentes. Ô, Gerson, fala pra ele, pai. A verdade, mano. Bafinho de boca no cara. Tá muito valentão, né? Que a gente tá fazendo trollar. Caralho, que ele vai ser trollar, né, pai? Sabe o que eu aprendi com esse vídeo? O quê? Não vacilamos com as nossas mães, pois é. Irmãs, isso primas, cara, parentes. Meus pais aqui manchou o pulmão. Ei, pai, desculpa aí, pai. Ia levar leitão, né? É, pai. Não, né? Deixa eu me enganar, não, pai. Mas você... Toguro. Caralho. Deu pra tomar, pai? Deu pra tomar. Mas o quê, pai? Ah, fico me tremendo de raiva, pai. Você sabe qual que é o final da morte dele, pai? Final o quê? A morte dele como vai ser? Não, como? Essa situação, pai. Você vai se envolver com alguma mulher. O valentão sempre se ferra no final, né? Não, você vai se envolver com alguma mulher. Não, pô. Mas é que a mulher atrai o cara. Tu não perdoa nem a mãe do cara, pai. De mesmo falando que é a mãe do cara... Você aí todas as mãos que eu dei, pronto. Todas as mãos que eu pego é a mãe de alguém. É, não? Aí só porque é a mãe do cara, não... Mas, ó... Você sairia com ela, pai? Ela ficou preocupada, Hein, pai? Ela sabia de tudo, todo mundo sabia de tudo, pô. Menos eu, né? Menos vocês gostam de trollar, né? Você sairia com ela, pai? Não, é assim. Hã? É, né, boy? Quer ser meu padrasto, pai? De boa, quer ser meu padrasto? É, você sai perto de mim, você deixaria, Gerson? Assim, de boa, sabe, né? Se for fazer minha mãe feliz, né? Ah, entendeu? Tipo, não for trair ela e tal. Fazer ela... Tá. E aí, mãe? Esse negócio aqui. Cara. Vai dar os dois certo aqui, pô. Para de olhar pra ela, mas tá olhando de um pulmão d'água. É, não? Quer dizer que tu ficou com raivinha no primeiro etapa. Mas foi a atuação, pô. A gente tem que atuar. E tu foi pra cima, pai. É bom, vai baixar a guarda, é? E desculpa aí pela tua chegada com a mãe, é só brincadeira, viu, pô? A minha brincadeira também, mas será que... Brincadeira, não? Eu tô brincando. A morte dele, velho. A morte dele vai ser certa, é mulher. Você é mulher, pai. É mulher. O dia vai chegar, viu, pai? Fala, Rogers. É pra onde, mano?